Mac, o que está fazendo aqui? Salvando sua pele. Escuta aqui, eu falei pra você. Vocês nunca escaparão desta ilha. Ah, ótimo. Lá vem o cabeça quente de novo. Mac, como é que você pôde? Desculpa, pai. Vai ter que brigar comigo outra hora. Vamos esquentar isso aqui. Prontos? Prontos!